Como é que foi esse contato com o Miles Davis? Ele estava precisando de um percussionista para gravar no disco Beaches Brew. Ele que sempre gravava mais do que ele precisava. E aí um dia ele perguntou para o Joe Zawinul. Aí o Joe disse assim, bom, eu conheci um cara aí, que é um brasileiro. Ele é um bom percussionista, só que ele é diferente. Ele tem mil coisas que a gente nunca viu. Aí o Miles perguntou, ele é preto? Não, ele é brasileiro, ele é branco. Aí o Miles mandou o empresário dele me chamar e me convidar para uma gravação. E um dia o telefone tocou lá, falou: você quer gravar com o Miles? Não sei o que, não sei o que. Eu falei: ah, pô, mentira. É o empresário dele aqui e tal. Se é verdade, eu quero, né? Então tem que estar segunda-feira lá na CBS, na rua tal, assim. E nós gravamos por umas 3 horas e o Miles mandou parar tudo e falou: olha, isso está uma M, né? E eu vou embora aqui, sou quebrado. E pegou o trompete, se arrancou, foi embora. Fiquei muito triste, foi culpa minha e tal. Aí fui embora. Depois de alguns dias, o empresário me chamou de novo, que era para me gravar com o Miles de novo. Aí fui de novo lá. E aí só tinha eu como percussionista. Nós gravamos lá umas 8 horas e ficou bom. Quer dizer, eu acho que ficou bom, né? Porque ele não reclamou, não fez nada. Primeiro pediu pra mim dar canja, tocar um pouco lá e tal, blá, blá, blá. Aí eu fui, toquei e tal. Mas quando ele não reclamava nada e não esculhambava você, até porque ele tinha gostado. Mas ele nunca dizia, eu gostei muito, entende? Nunca. Você até tocou com ele naquele festival da Ilha de Wight, né? Foi um acontecimento assim incrível, o maior da minha vida, na realidade. Gilberto Gil tava lá, o Caetano. Aí eu tava arrumando as coisas e aí alguém, Ayrton, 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 não sei o que, eu olhei, pô, mais de 600 mil pessoas. Aí eu olhei, olhei, aí quase na frente assim, tinha dois caras fazendo assim, eu falei, pô, era o Gil e o Que Caetano. legal. Aí eles falaram, vamos, queremos bater um papo, né, e tal, queremos. A gente não tinha começado ainda, aí eu apresentei eles pro Miles e tal. E daí o Miles até queria falar só com o Gil, porque o Gil era preto e o Caetano não era. E aí eu falei, não, não, eles são grandes músicos lá do Brasil, tudo, blá, blá, blá. Aí quando eu falei que eles eram exilados e tal, aí ah, legal, manda eles entrarem. Aí eles ficaram conversando lá com o Miles um pouco e eu desapareci para um outro lugar, né? E foi isso aí. Você teve até uma experiência pop, né, tocando com o Smashing Pumpkins e o Depeche Mode. Acabei de gravar com eles um novo disco, mas eu toquei ao vivo, uma vez só, com o Smashing Pumpkins. Eu não sei por que eles me chamaram, até hoje não entendi. Ele era o Unplugged. Então eu toquei com eles, mas eu toquei o que eu sei tocar. Eu não... Mas eu toquei, a gente até se deu bem, foi bom. Então um abraço, né, para todo mundo. E vamos sempre lembrar que nós somos todos irmãos, né? Que a gente tem que tratar a outra pessoa, temos que tratar todo mundo bem e fazer o possível para não machucar ninguém. Porque nós somos filhos do mesmo pai, né? E se a gente fizer isso, já é meio caminho andado já.